Oi, gente, esse é mais um vídeo do canal Mink. E hoje eu queria divulgar o canal do meu amigo. Você lembra do meu amigo Yu, aquele burro lá que deu uma dúvida pro iniciante? Então, é ele. Ele criou um canal inspirado no meu. E eu vim querer divulgar ele. O nome é Canal do Amigo do Mink. Se inscreve lá e aqui também. Dá like, se inscreve e ativa o sininho, gente. Falou e fui!